Aí eu vou ter, nós gostamos. Sim. Paisagem, o cantar de milhares de espécies de aves é um convite a descobrir a natureza em estado puro. Num dos concelhos do Baixo Volga Lagunar, Estarreja oferece um tesouro escondido, o Biorria. O projeto Biorria surgiu de uma intenção da Câmara Municipal de Estarreja em apostar precisamente neste local com um património natural de uma natureza tão rica. E através de estudos que vinham sendo desenvolvidos neste local, sobretudo pela Universidade do Porto, surgiu o projeto, surgiu esta aposta, a aposta na conservação da natureza e da biodiversidade e, no fundo, também a requalificação desta zona que em tempos foi esquecida, porque as pessoas foram abandonando a prática agrícola e foi desta forma que surgiu, muito resumidamente, o projeto Biorria. Ao longo dos séculos, esta zona foi modelada e explorada pelo homem, atraído pelos inúmeros recursos naturais. Numa abrangência mais, a uma escala maior, temos a Ria de Aveiro. Toda esta região é intervencionada pelo homem, isto porque naturalmente não conseguiria permanecer desta forma. A Ria de Aveiro é fruto de dragagens consecutivas e daí ser uma laguna com uma abertura artificial para o mar e não uma ria, e toda esta zona, devido a estar na proximidade da foz do Rio Antoaia e da foz do Rio Boga, pertencendo também à região de Baixo Boga, é uma zona por si só muito alagada, e então as pessoas em tempos mais antigos tiveram necessidade de construir canais e os cais, como é o caso dos esteiros e das balas, para conseguir no fundo drenar a água, porque senão seria impossível sobreviverem através da agricultura nestes locais, que é uma zona muito baixa. Quatro percursos com misteriosos tesouros de biodiversidade. Pode ver diversas coisas, poderíamos estar aqui a fazer uma lista enormíssima, mas basicamente o que conseguimos ver aqui são sobretudo, e para aqueles que têm menos prática, são aves de grande porte, como é o caso das cegonhas, das garças brancas, garça cinzenta, a garça vermelha, que é a mascote do projeto Biorria, uma espécie com estatuto de proteção especial, e conseguimos ver uma outra quantidade de aves enormíssima, e isso só é possível devido de facto aos habitats que aqui conseguem se concentrar. Estamos a falar numa área de cerca de 9 km², onde estão inseridos estes quatro percursos, ou seja, uma área relativamente pequena, e nesses 9 km² conseguimos ver habitats completamente diferentes, e também devido à proximidade gradual da Ria de Aveiro. Outra das espécies muito atrativas que podemos, se calhar, não ver, mas ver vestígios, é a lontra. As crianças têm conhecimento, sobretudo, que existe aqui essa espécie, e durante o dia querem ver a lontra, só que a lontra tem, sobretudo, hábitos noturnos, e durante o dia o que conseguimos identificar facilmente são as suas pegadas e os excrementos. Neste momento estamos a ver um excremento de lontra, que ela utiliza estas zonas em valas e nestes canais para se alimentar, e depois em locais como este, com algumas pedras, elas utilizam esses locais precisamente para fazer os excrementos e marcar o território. Começamos a viagem no percurso de Salreu. Com a enorme diversidade de habitats, temos um desafio à descoberta. Uma área muito pequena, conseguirem ver habitats tão diversificados, o que é uma raridade mesmo em Portugal, apesar de Portugal ser um país com estas características, numa curta área conseguimos ter habitats completamente diferentes. Aqui no Biorria, precisamente, estamos a ver esse tipo de habitats de uma forma muito compactada. O projeto Biorria quer continuar a dar frutos. A curto prazo vamos aumentar a rede de percursos pedestres. Vamos também, e estamos neste momento a apostar em atividades ligadas ao turismo natureza e ao birdwatching,
relacionadas também com a fotografia de natureza. Aos fins de semana é incrível a quantidade de pessoas que visitam estes percursos precisamente para tirarem fotografias e para observarem aves, amantes destas atividades e não só, também pessoas que aproveitam estes percursos que estão abertos ao público, aproveitam estes percursos para fazer um passeio diferente, para conhecer zonas diferentes. O percurso de Bocage é um registro da ação humana para benefício da natureza. O percurso de Bocage é precisamente o fruto da intervenção humana de uma forma positiva para o ambiente. Isto é, como esta zona é muito plana e sujeita a alagamentos, como já referi, surgiu a necessidade dos agricultores em volta dos seus campos a construírem um conjunto de valas, plantarem árvores apropriadas para conseguirem permanecer essas valas e através desta forma conseguiam escoar os terrenos que estavam alagados através de um sistema de comportas para a ria de Aveiro, conseguiam escoar essa água. Desta forma permitiam ter o gado nos terrenos, o gado permanecia, digamos, tinha condições ótimas porque o terreno não estava alagado, tinha água doce que circulava nas valas e tinha o alimento, a pastagem que estaria no campo. Estava, para além disto, confinado a um sistema fechado, formado precisamente por essas sebes vivas, por uma galeria ripícola muito, muito própria e muito peculiar desta região, formada sobretudo por salgueiros, amieiros, loureiros, entre outras espécies adaptadas a este clima. No horizonte, avista-se a marca de património natural, numa das mais preciosas e importantes zonas úmidas do país, a Ria de Aveiro.